No final de semana, eu, João Tavares Filho, e eu, Liane Tavares, estaremos aqui no Galpão Nativo na TVE. Final de semana, compromisso marcado com o nosso Galpão Nativo. Machado e Marcelo Dutche com vocês. Todo mundo sai dançando quando aponta o chapelão. Esse balanço que marca a coroa, passa, levanta a poeira, fumaça no embalo do chapelão. Não tem fandango parado, quem não se anima quando vem de relancina esse toque galponeiro. Esse sotaque que mostra Galpão Nativo, domingo, 8 da manhã.